Uma boa tarde aos nossos alunos do curso Bacharel em Teologia. Um forte abraço a todos vocês. Espero que vocês estejam gostando da disciplina de Teologia Contemporânea. É uma disciplina muito interessante, ainda mais na proposta que nós estamos trabalhando, que é uma proposta de uma matéria que está borbulhando Está fervendo nas universidades que é a nova linha cristã da modernidade. Os cristãos desinstitucionalizados, os cristãos desigrejados. É um tema muito interessante que tem sido discutido aqui entre nós. Alguns de vocês do curso à distância já mandaram os trabalhos, estão organizados, parabéns. E quem não mandou ainda, faça isso animado. Mande tudo organizadozinho, tá bom? Para que vocês não fiquem devendo conteúdo, porque é muito rápido. Se mês que vem, já vem outra disciplina, depois outra disciplina, e assim animados a todo vapor. Vocês me conhecem, animados a todo vapor. Tá bom? Então nesse momento nós vamos continuar continuar os slides vamos continuar falando um pouco até porque vocês têm trabalhos então eu vou avançar um pouco com o conteúdo em slide e também deixar que vocês enviem os trabalhos estamos agora Iniciando aqui para que possamos. Isso, já está aqui, ó, no jeito. Bem, a última imagem foi essa iconografia, essa exegese iconográfica. Vocês viram essas imagens e foi perguntado: "Qual é o grupo por trás de tudo isso aqui?" Então, vocês tentaram dizer a partir das imagens, e a última imagem trabalhou uma igreja vazia. Por que essa igreja está vazia? São os reflexos das proibições das, da pandemia? As igrejas estão vazias porque as pessoas estão decepcionadas com as igrejas e estão preferindo professar um cristianismo fora das instituições? Isso faz com que as casas estejam mais cheias em grupos pequenos e as igrejas vazias. Então, tudo isso é um tema e é um problema a ser discutido. E temos esse slide que ele tem por título Desencantamento do Mundo. Então, o desencantamento do mundo, ele faz parte de uma teoria de Weber sobre o processo de racionalização. Eu até já cheguei a ler um pouco, mas vale a pena voltarmos a partir daqui. Max Weber foi um sociólogo que teve muita abrangência, principalmente no seu livro A Ética Protestante O Espírito do Capitalismo. Ele propôs que, devido à racionalização, as pessoas se desencantariam ou seja, elas ficariam menos místicas. Elas ficariam menos dependentes das explicações religiosas para dar sentido a algumas coisas do seu contexto cotidiano. Logo, elas explicariam de forma racional as coisas vinculadas à vida e à sociedade e o cotidiano. Já foi problematizado porque existem duas possibilidades. Ou realmente. As pessoas se desencantarão e ficarão menos místicas e religiosas por causa do avanço tecnológico e a modernidade. As pessoas se inclinarão a respostas científicas e tecnológicas para aquilo que eles buscavam respostas no saber da fé ou a partir do que as instituições aceitavam como verdade. Por exemplo, algumas instituições fazem uma leitura literal do Gênesis, acreditam que a serpente falou, que Adão foi o primeiro ser humano, Eva foi a primeira mulher e aquela coisa toda. E no campo universitário, ninguém entende isso como um texto literal. Adão e Eva nunca existiram como pessoas, mas eles são a construção de um mito cosmogônico ou melhor, um mito antropogônico. Ou seja, a, em Adão e Eva nós teríamos as explicações a partir da fé dos judeus para a origem da raça humana. Então é um texto mítico que expressa de forma somente religiosa a raça humana. E aí vem todas aquelas questões relacionadas que de Adão, a nossa contemporaneidade só tem 6 mil anos. E a ciência mostra fósseis de 50 mil anos atrás, em uma época que o Adão nunca sonhou existir. Então, essa é a questão. a, a O raciocínio, né? o cientificismo, ele ofuscará a fé na modernidade? Ou não? Ou a questão não é ofuscar a fé, a questão é que a fé ela vai se reinterpretar. Ainda nenhuma concepção teísta, porque Deus existe e é necessário, mas a forma como se interpretava Deus através de uma leitura historicista da Bíblia será modificada. Ou seja, vou usar um termo aqui que deu muitas polêmicas, né? A Bíblia vai ser atualizada. <laughs> não, não é que a Bíblia vai ser atualizada. O que vai se atualizar. É a metodologia hermenêutica de se ler a Bíblia, nesse caso, né? A Bíblia continua sendo a Bíblia, um texto muito antigo, literário, difícil de ser compreendido. Mas. Weber está certo? As pessoas ficarão menos religiosas com o avanço tecnológico, com o cientificismo e com a razão? Ou não? Mesmo em tempos de modernidade radicalizada, as pessoas continuam encantadas, porque é notório observar nas comunidades cristãs neopentecostais as pessoas comprando águas por 50 centavos e leiloando por dois mil reais. O mercado religioso é muito grande e eles têm um público muito grande para essa demanda. Se isso é verdade, as pessoas. Estão encantadas. Nisso, alguns estudiosos fazem uma releitura do próprio conceito do Max Weber e sugere para a modernidade radicalizada o encantamento do mundo em detrimento do desencantamento do mundo. 2. O estabelecimento de uma ordem social com relações afins. Gira em torno da racionalização. O termo designa um processo histórico ocorrido na civilização ocidental, ou seja, todo o processo de modernização, cientificismo, avanço tecnológico, que vai dando muito mais respostas concretas e, segundo Weber, ofuscaria. As respostas que não são concretas, as respostas religiosas abstratas ficariam ofusca ofuscadas por essa realidade. Na racionalização, a ciência deslocou a religião do cenário central da vida pública. Com isso, a religião torna-se objeto de fórum íntimo e a ciência adquire o status de legitimação da verdade, essa é, aqui é complexo, né? Porque enquanto algumas pessoas agora estão pichando aqueles lugares que estavam escritos nos muros, só Jesus salva, eles estão pichando o nome Jesus e escrevendo só a vacina salva. Então é uma resposta contra a concepção é, do Cristo Salvador ou seja, é, as pessoas que fazem isso elas vão por uma linha de que o conceito de Jesus salvar é um conceito puramente religioso e local, porque na hora do vamos ver da pandemia mundial, ou tem vacina ou morre todo mundo. Ou seja, quem pensa desse jeito utiliza essas frases para fazer um protesto contra as concepções cristãs Soteriológicas a partir de um Jesus salvador, principalmente da néfesh, da alma. Continuando, pós-modernidade e religião, política, economia e cultura. Isso é um pouquinho dos aspectos da pós-modernidade. Nós temos o Marcos Feliciano. Que alguns das, dos seus sermões ele disse que nunca seria um político, hoje ele é um político, mas aí é um outro caso. Então hoje o cristianismo ele está muito mais voltado à economia, à política, à economia, porque se prega muito a teologia da prosperidade, que a riqueza é a evidência da bênção de Deus sobre a vida de um cristão. Totalmente diferente do rabino Jesus, que não tinha onde inclinar a cabeça e que cresceu em Nazaré, que era uma periferia da Galileia. Jesus mesmo não viveu conforto financeiro, por mais que tenha uma pregação totalmente errada do Abílio Santana, que tenta colocar Jesus como um magnata que teve casa na praia. Quando você olha o contexto histórico da vida de Jesus e a situação precária dos nazarenos, da vontade de chorar saber que esse tipo de sermão teve repercussão na época que foi ministrado, claro, faltou conhecimento das pessoas que aplaudiram esse tipo de equívoco hermenêutico. Política, economia e cultura. Política, economia e cultura. Então hoje a igreja é um lugar de expressão cultural com a dança, com a música, com a dramaturgia. Então a igreja se modernizou em vários aspectos. Embora ainda tenha as igrejas que não aceitam a expressão dramatúrgica nas suas atividades culticas, a expressão corporal não aceitam a dança. Porque o cristianismo é complexo, é, é, é muito plural as suas concepções. Mas, grande parte das igrejas cristãs, elas se inclinam na modernidade, a política, a economia e a cultura. Hoje, nesse cristianismo moderno, nós temos gênero, religião, ou seja, as igrejas inclusivas, as igrejas que além de aceitar homossexuais, lésbicas, elas não pregam uma mudança dessa prática. Elas dizem que Deus as criou desse jeito, é, sentindo a atração sexual por pessoas do mesmo sexo, e elas vão professar a fé cristã a partir dos princípios dos ensinamentos do Rabino Jesus, que, diga-se de passagem, são fantásticos para ser vivido. Por todas as pessoas, independente do gênero, da cor ou do credo. Mas é algo novo e moderno, porque práticas homossexuais no cristianismo medieval era o suficiente para as pessoas irem para a fogueira a Igreja Católica simplesmente matar as pessoas na Inquisição ou na fogueira. E hoje nós temos igrejas. No modelo denominacional que possuem os gays, homossexuais, a galera LGBT e etc. Agora, a respeito de grupos cristãos, igrejas orgânicas inclusivas. Eu não, me, eu não achei um grupo assim ainda, um grupo que se reúne virtualmente e que são cristãos, gays, lésbicas e se reúnem virtualmente ou se reúnem mensalmente ou semanalmente mas não em um templo em uma casa numa perspectiva semelhante à célula e se denominam desigrejados mas possivelmente tenha porque os desigrejados eles não param de crescer seja possível até você ter desigrejados que fizeram parte de igrejas inclusivas e saíram das igrejas inclusivas e hoje são desigrejados. Porque você tem desigrejados, a, a grande maioria é ex-assembleiano, 70% dos desigrejados são ex-assembleianos, porque viveram aquela aquele extremismo dogmático do pentecostalismo brasileiro que trouxe traumas e feridas e hoje essas pessoas se dizem se divorciaram é bem a frase de Leonardo Boff quando se divorcia da Igreja Católica grande escritor foi padre hoje ele só atua na obra na área literária na área docente como palestrante não mais como clérigo então é possível que hoje nós tenhamos também ex membros de igrejas inclusivas que professem um cristianismo desinstitucionalizado. Nós temos o caso deste é, reverendo, ele, na verdade, deixa eu ler. Nascida de uma família conservadora e tradicional de membros da Igreja Assembleia de Deus, a Cuiabana Cauane Garcia viveu por muitos anos, como ela mesmo diz. No armário é bem uma pegada de teologia queer, né? Ah, essa, essa terminologia no armário foi em São Paulo que ela conheceu no Evangelho Inclusivo. Uh, foi em São Paulo que ela conheceu no Evangelho Inclusivo, se descobriu como drag queen e tornou-se pastora. Hoje ela está na luta para abrir as portas da primeira igreja inclusiva de Cuiabá, que atualmente atua somente em células nas casas dos fiéis. Olha aqui, ó. Já há reuniões de células. Por mais que eles estão na luta para se tradicionalizar numa ótica de instituição, igreja, espaço físico, mas já há encontros celulares das igrejas inclusivas. Então aqui tem a referência onde foi tirado essa reportagem, vocês podem aprofundar. Bem, com isso eu finalizo então essa parte e agora peço que vocês Possam ir para o grupo e atentar para as orientações de trabalho. Um forte abraço a todos vocês, que o Criador vos abençoe. Vamos só retornar, né? Pronto. Shalom e boas pesquisas, queridos.